Hoje, galera, vim aqui passar para vocês, seja membro aqui do canal, se você comprar esses três requisitos, que é o primeiro, e se você comprar esse membro, que é o Patrick Maluco, tá R$1,99, você vai ter vários requisitos, figurinha, pra você colocar nos comentários do meu vídeo, se você comprar esse membro, então compra aí, galera. Tem o outro, que é o Patrick Ali, que tá R$7,99, e tem o Todo Mundo, que são membros acima do outros, membros, que tá... 20. Se você comprar esse benefício desse membro, tá R$24,99, que é o membro maior do canal, você vai ter acesso a tudo. Tudo do que o outro. Você vai ter figurinha, você vai poder comentar no vídeo. Então compra esses requisitos, galera. Vou deixar tudo aqui na descrição aqui, ó. Clica aí e compra, que você vai ter benefícios aqui no meu canal. Você vai ser mais importante que todas as outras pessoas que estão assistindo o vídeo. Então se torne membro, beleza? É isso aí, galera.